Cinco eventos movimentaram a Faculdade de Ciências Agrárias e Tecnológicas da Unesp, campus de Dracena, durante o mês de setembro. No dia 3, um festival de pipas, com organização do Comitê de Ação Cultural da Unesp de Dracena, com apoio do Jornal Regional e a Secretaria de Cultura do município, teve cerca de 100 participantes. Foram premiados os melhores colocados nas categorias, o mais criativo, temático, desenho animado e o maior. Já nos dias 12 e 13 de setembro, foi realizado o 7º Dia de Campus, evento que recebeu na Unesp cerca de 450 alunos do terceiro ano do ensino médio. Os visitantes tiveram a oportunidade de conhecer as sub-áreas da zootecnia e da engenharia agronômica e tirar dúvidas sobre o vestibular Unesp 2018. Durante a manhã do dia 27, 74 alunos do campus de Dracena apresentaram seus trabalhos científicos na primeira fase do 29º Congresso de Iniciação Científica da Unesp. O evento, organizado pela Comissão Permanente de Pesquisa, contou com a apresentação de trabalhos na forma oral e painel e distribuiu 9 menções honrosas. Ainda no dia 27, à tarde, aconteceu o primeiro encontro de pesquisa florestal, organizado pelo Núcleo de Estudos e Experimentação Florestal e coordenado pelo professor doutor Rafael Simões Tomás. O evento proporcionou a aproximadamente 120 participantes a oportunidade de acompanhar palestras nas áreas de pesquisa florestal, integração lavoura, pecuária florestal, melhoramentos de espécies florestais e silvicultura clonal. Para finalizar o mês, nos dias 29 e 30 de setembro, foi realizado o primeiro Ludonesp, encontro de board e card games, idealizados pelos professores Ricardo da Fonseca e Rafael Simões Tomás, realizado em parceria com o Comitê de Ação Cultural da Unesp de Dracena. O evento teve como principal finalidade estimular a interação entre pessoas e estreitar laços de amizade entre comunidade universitária e externa. Cerca de 250 pessoas passaram pelo evento nos dois dias.